A compra ela é um processo. É. A compra é um processo. E aí o, o grande ponto para mim é você conseguir entender esse processo, entender como cada um compra uhum. e aparecer nos momentos certos e conduzir esse processo de forma eficiente, de forma adequada. Então, uhum. eu apesar de vir do mundo digital, eu não tenho apego a isso. Cara, se o meu cliente, pô, sei lá, eu vim para cá, no meio do caminho tem um outdoor do McDonald's. E, cara, eu vou sair daqui, eu preciso comer. Cara, fu funcionou. Ele me pegou no meio da minha jornada, no meio do meu caminho. Home, é isso aí. E embora. Agora, tem, tem contexto que não vai adiantar. Pô, eu vendo no Brasil inteiro, eu não consigo ter isso. Qual, qual, que, é o, uhum. qual que é o meio que eu tenho para isso? Então, uhum. para mim, tá, tem muito a ver com você entender quem é o seu cliente, como ele compra, onde ele tá.